Muito bom, jovens. Muito bom. Deixa eu dar uma olhadinha. O quanto foi pego aqui? 66 mil. Tá ótimo. Cara, tem bastante diamante lá no Atom. Depois eu tenho que dar um jeito de processar automaticamente isso aqui. Mas a gente tem que fazer também um jeito de conseguir muitas gemas. Lembra do episódio passado que a gente tá brincando com o Astral Sorcery? É, rapaz, eu já tô aqui na terceira barra de vida. Minha armadura tá incrivelmente alta, só com duas peças de armadura. E a gente pode ficar assim, realmente, muito mais forte com as gemas. Nessa primeira parte do vídeo, eu vou fazer então farms disso, porque eu quero que farme automaticamente. E em todas essas outras estruturas que eu fiz aqui atrás. Tudo assim, ó, na palma da minha mão. Apresento pra vocês o Gemador 2022. Ele é capaz de produzir 4 gemas simultaneamente na maior velocidade possível. Ele será totalmente automático e o resultado será posto aqui nessa caixa. Acabei de projetar isso aqui no outro mapa, no criativo, né? E eu vou deixar o canhãozinho funcionando aí pra nós, já que ele consegue puxar os negócios do Tom. Opa, opa, pera aí. Então. Não, velho, eu matei minhas vaquinhas com a espada do poder. Eu sabia que uma hora ou outra isso ia acontecer, velho. Ah, velho, graça de Phantom. Ah, não. Essa espada vai ser proibida em casa. Vou ter que deixar essa espada guardada só pra exploração. Ah, tá bom. Depois é só pegar na Pokébola e tal, não tem problema. Eu já tô com bastante stick aqui. Deixa eu ver. É, 234. Tá ótimo. Nossa, vocês de novo, velho. Bora, go! Tá botando os bloquinhos. E se eu precisar craftar alguma coisa, aí eu vou craftar aqui pra ajudar ele. Só esperar agora. Tá, pega, bicho chato. Na real, deixa ele aí e vou lá pegar a vaca. Eu não quero fazer isso aqui depois, eu vou esquecer. E aí quando vejo já tem 5 mil e tal. Cara, ele ainda tá aqui. Tá chegando a hora, cara. A gente vai se ver. A gente vai se pegar, tu vai ver só. Aí, vaquinhas. Tá bom, vamos fechar aqui. Deixa eu ver se consigo clicar. Ixi, rapaz, aqui vai dar problema. Talvez pelo meio bloco aqui. Ah, que boa. Aí, legal. Tá, agora é só ter que deixar aquilo ali ativo pra ir farmando as vaquinhas. Prontinho. Depois é só desligar aqui e já era. Tá, vamos lá ajudar o canhão. Caraca, velho, vai ter eclipse. Sabe o que significa? Que a gente vai conseguir achar a última constelação que precisa aí do astral. Que beleza, mano. Ó, que maneiro. Tem que lembrar que a gente vai achar durante a noite, né? E eu acho que é até mais fácil a gente achar com aquele telescópio nível 2. Não o 3 que tá por ali. Ali, ó. Pior que só dá pra achar nesse aqui. No outro lá, nível 2, não deu pra achar, velho. Eu não sabia disso, não. É Orológio o nome dessa constelação aqui. Ela é tipo uma cobrinha. Aí, ó. Pronto. Temos todas as constelações agora descobertas. Que beleza, mano. O canhão fez a parte dele, agora a gente faz a nossa. A gente tem que dar aquela arrumada, porque isso aqui vem sempre errado. Principalmente os pipes. E outra coisa que também vem bem errado, que é... esses caras aqui, ó, stockpile. Ele sempre vem assim, ó, 1 e 0. Tipo, nada a ver, tá ligado? Tô puxando pipes, tô botando energia, tô fazendo as paradinhas aí. E tô tendo que cavar pra fazer isso, né? E eu tô notando velocidade maior em cavar, porque a gente melhorou isso no Astral Sorcerer. Se a gente olhar aqui, eu melhorei 20% na minha velocidade de mineração. E, mano, dá pra ver a diferença. Eu vou precisar fazer muito desse cara aqui, ó, Illumination Powder, pra deixar como estoque, que gasta pra fazer as geminhas. E pra fazer esse cara, a gente gasta Glowstone. Pra fazer Glowstone, eu tenho a opção aqui, pelo Botânia, de usar um Alchemist Catalyst embaixo de uma Mana Pool. Aí ele transforma a Mana Pool e a gente toca Redstone e aí sai a Glowstone. Pra mim isso aqui tá excelente, cara. Só que eu parei pra dar uma olhada na minha farmzinha com bolo e eu notei que... então, não deu certo. Parece que não tá crescendo abóbora em cima desse bloco aqui. Então eu vou ter que botar um pouquinho pro lado pra crescer aqui e aí sim começar a funcionar a mana. O que que é, rapaz? Vamos fazer esse ajuste aí daqui a pouquinho, mas eu já gostaria de deixar aqui com algumas gemas. Essa parte em si já está funcionando, pelo menos na minha cabeça. Mas eu não vou explicar pra vocês antes de eu ter certeza. Então eu vou fazer assim, ó. Eu vou pegar esses caras aqui e vou botar em 4. Ó, 13 em cada. E vou largar aqui em cima desses carinhas aqui. Que é o dropper que vai botar eles ali, né? No lugarzinho certo. Então, como eu já tinha mostrado no último vídeo, tem que dropar um cristal e o Illumination Powder aqui no suco. E aí elas têm a reação e tal. Inclusive, deixa eu dar uma olhada como é que tá. Que eu escondi aqui e não vim ver de novo. É, então. Já deve ter maturado e voltado pro estado 2. Porque eu fiquei sem olhar aquilo. Mas beleza. Tá, eu vou deixar rodando aqui então. E vou ver se tá tudo certo. Se tiver certo, eu explico como é que eu fiz. Tá, eu acho que já tem até vaca demais aqui. Deixa eu libertar aqui. Religar essa paradinha, que é só inverter o sinal, né? Sabe como é que é? Eu vi oportunidade de melhorias, eu fiz. Agora a gente tem 3 plantinhas pra crescer aqui a abóbora. Então qualquer uma dessas aqui que cresça primeiro, esse cara já vai estar transformando. Mas por que que eu fiz isso? Porque com certeza com 3 aqui vai crescer mais rápido a abóbora aqui e a energia astral fica concentrada em menos blocos. Assim eu acredito que em geral vai farmar mais mana.
Então agora sim tá certinho. Botei bastante luz já e tal. Vamos agora fazer o catalisador. Opa, lembra da nossa primeira geminha que a gente plantou aqui? Pois é, deu fruto. Tá aqui, ó. Tá longe de ser a melhor gema, mas é a primeira, né? E porque é a primeira, eu vou colocar já aqui nos ports. Só porque ela dá uma velocidade de deslocamento um pouquinho maior. E eu posso tirar e botar a hora que eu quiser. Então tá bom. Pior que pra fazer isso aqui, a gente vai precisar de Brewing Stand, que no caso precisa de vara de Blaze. Mas eu acho que eu tenho vara de Blaze. Pelo menos duas eu devo ter. Aí, beleza, tenho. Que eu peguei lá dos pillars. Né? Eu roubei os pillagers. Agora a gente precisa de um mana pure. E eu não sei se eu tenho ender pearl. Não tem, velho. Ah, mas a gente pode converter um diamante em uma ender pearl. Só que precisa disso aqui. Isso aqui precisa de uma ender pearl. Ah, eu já tinha feito isso da outra vez. Ah, vai descartar. Ah, talvez no Nether. É, vamos lá pros portais. Bora pro Nether. Ó, faz tempo que eu não venho no Nether e já tá com dificuldade quase 16. Eu não sei porque que os piglins tão bravos comigo, eu não fiz nada pra eles. Eu acho que eu tô bem o suficiente pra brincar já com eles, né? E não morrer assim tão fácil. Nossa, o bicho tem muita vida. Tudo bem, vamos lá. O bom é que o meu alcance também aumentou com os últimos reespecialização aí de pontos. E aí eu consigo alcançar um pouco mais longe com a espada. Fica bom pra um caramba, velho. Ó, aquela minha reespecialização me melhorou muita coisa. Fiquei mais rápido, quebro o bloco mais rápido, alcanço mais longe. Gostei bastante. E a gente não terminou ela ainda, né? E é, rapaz, eu lembro que você era perigo pra mim antes. Ó, opa, opa. Opa, você tá fortinha, rapaz? Pô, esse escudo aí é maneiro. Cara, esse aqui era o bioma que deveria ter, Enderman. Mas não tem muito, não. Tem um demôniozão ali, ó, de 219 de vida. Imune knockback. Eu quero deixar ele me bater pra ver. Mas também não quero, porque vai que eu morro aqui pra ult, vai ser uma desgrama. No minimapa deveria aparecer os Endermans, cara, e não tá aparecendo. Eu acho que por causa da geração custom, não tem quase Enderman aqui não, hein. Eu tenho que contar um segredinho pra vocês, mano. Eu sei que às vezes ficar muito forte tira a graça de matar os bichinhos, porque os bichinhos estão muito fracos. Mas vocês já viram eu dar tapa em vários bichinhos que eu mato em um hit. Beleza. Mas vocês também já viram vários bichos me dar um hit e eu morrer. Então, eu não posso tolerar que um bicho me dá um hit e eu morra. Não, rapaz. Eu tenho que estar forte o suficiente pra que isso nunca aconteça, sacou? As dimensões Overworld, Nether, Atom e End não foram bufados artificialmente. Fora desse sistema de nível aí. Mas a Twilight foi bufada. Tem uma outra dimensão que eu não mostrei. Mano, desde o início do jogo eu não mostrei isso aqui. Mas eu vou mostrar. Peraí. Tem umas quests aqui, cara. Olha, se liga nisso aqui. Não vou dar detalhes, mas existe uma dimensão onde o Ice and Fire impera. E eles são tão bufados que teve que ser posto em uma dimensão separada. Pra que não desse treta. Porque senão os bichos iam tocar o terror no mundo e eu não ia conseguir jogar. Pra vocês terem uma ideia. E eles estão já bufados nesse nível e mais esse sistema de nível aqui. Então quando eu chegar lá no Ice and Fire, a dificuldade, eu não sei qual é o limite dessa dificuldade aqui. A gente vai deixar rolando, vamos ver o que vai acontecer. Mas no final vai ter a dificuldade já do buff lá e já vai ter a dificuldade aqui desse outro sistema, cara. Então o bicho vai pegar. E é por isso que eu estou me programando, por isso que eu estou buscando a ficar muito mais forte. Ah, outra coisa, sobre Skyrim, agora falando meio que off-série, né, assim, um pouquinho mais, uma conversa mais direta, assim, né. Sobre Skyrim, a história é a história principal, é a de Skyrim, mas ela é início pra uma história maior, tá? E não se preocupe que não vai ficar full RP, nem nada assim, vai ser do jeitinho que tá sendo até agora, tá? Um pouco de história, mostra os mods, ação e tals, aventura, desafio, e depois mais um pouco de história e assim vai. Vai ter outras pessoas que vão participar aí da série, como NPCs, né, digamos assim, como personagens secundários pra me dar uma ajuda aí na questão da história. E vai ter alguns projetos secundários, que em breve eu vou começar um deles. Vai ser quase uma série dentro dessa série aqui, pra vocês entenderem a magnitude do negócio. Mas se vocês estão gostando de Elden Craft, mano, deixa seu like aí, rapaz. Porque essa série aqui promete muita coisa legal. Vamos embora pra casa. Eita, pega! Grilo, velho. Meu! Obsidian, eu tô embaixo da Obsidian e morrendo afogado. Não, não. Faz ideia, né, velho? Portal embaixo da água. Tá, pera, vamos subir. Não é possível, velho. Pera aí. Isso aqui vai cair. Aí, caiu. Bolsão de ar. Boa. Caraca, mano, que portalzinho. Lugar errado. Não tem Enderman lá. Então eu vou ter que apelar pra segunda opção. Cara, eu voltei na lua de sangue. Vocês acreditam? Olha o quanto de bicho que tem por aqui. Você tá doido, mano. Tá, é o seguinte, a segunda opção é o pó mágico aquele que sumona um monte de bicho. Mas como tá de noite, eu vou aproveitar, né? Caraca, velho. Eu montei a máquina em outro lugar, porque, bom, tava embaixo daqui. Eu queria botar ela na base da torre que eu vou fazer. E também melhorei aqui, então, pra ficar com acesso ao céu. E agora a gente tem que esperar isso aí crescer, pra ver se a máquina tá realmente funcionando certinho. Mas eu acho que sim. E eu ainda preciso de Enderpeel, então não me decepcione, pó preto.
Tá pega, saiu uns bichos doidos ali. Ah, saiu a Fênix de novo. Lembrando que agora eles estão em nível mais alto, né, mano? Eu tenho que me cuidar. Ah, mano, não veio o Enderman. Não acredito nisso. Tá bom. Pega. Tô conseguindo tirar a vida, hein? Tô conseguindo tirar a vida. Tá, de primeira não veio, então eu vou tocar de novo e vamos lá. Então, eu vou matar aqui antes que ele levante voo. Ai, não deu. Tem dois já aqui, mano. Mano, que loucura. Foram já três pozinhos e não veio nada. Tem um bicho aqui, ó. Tá bom, se ele tá correndo de mim, deixa quieto, né? Vamos tocar mais pra longe aqui. Por favor, um Enderman, velho. Um Enderman. Endermanzinho. Vocês sabem o que é? Meu... Quer saber? Eu nem preciso matar esses caras. Eu vou vazar. Pô, que ele me bateu forte. Eu vou vazar e vou tocar outro pó e eu acho que eles somem. Tá bom, esquece. Esquece. Foi muito pozinho pra não vir nada, tá? Vamos no dungeon pegar, então. Ah, aqui tem um daqueles que eu não explorei ainda. Pera aí, deixa eu pegar a tocha, que isso aqui é escuro pra um caramba. Eu sei que aqui tem umas catacumbas gigantescas, cheias de spawn. Yeah. Eu estou extremamente rápido. Muito rápido, na real. Ó, tem uns spawners aqui dentro. Mas tem baú também, eu sei. Então, talvez tenha enderpearl. Vamos dar uma olhadinha. Ó, tem bastante lootzinho. Enderpearl não é uma coisa muito estranha pra vir aqui, né? Esse lugar aqui é como se fosse um monzoléu. Tem várias descidas, ele é meio que um labirinto. Normalmente ele se fusiona com um monte de caverna, mano, porque é gigantesco isso aqui. Espero que tenha uma enderpearlzinha por aqui, velho. Eu acho que eu já tenho um spawner de Enderman lá em casa. Pera, eu acho que eu tenho mesmo, velho. Tá, velho. Eu aqui pegando esse spawner, pensei, pô, eu posso transformar o spawner em um spawner de Enderman depois, né? Não, velho, eu já tenho, eu acho. Tá, vamos lá, vamos voltar pra casa, deixa eu dar uma olhada. Cara, pior que eu não tenho, mas eu acho que naquele primeiro dungeon que eu fui, lá no começo da série, eu deixei um lá. É, eu vou lá pegar rapidão. Olha aqui, ó. Eu tava fazendo os testes com os carrinhos, cara. Caraca, o meu que tava comigo. Putz, nostalgia. Tá, eu me lembro que era no andar mais pra baixo, então nem vou perder tempo aqui, não. E eu lembro daqui, o pessoal ficou falando pra mim que tem coisa aqui embaixo. Os carpetes. Será mesmo que tem? Ah, eu acho que não, hein? Tem nada, velho. Ah, não. Será que é embaixo do carpete, carpete mesmo? Eu duvido, na moral, eu duvido. Mas eu vou dar uma olhada, né? Já que vocês falaram, eu vou olhar. Olha só! Tinha embaixo, mas não era do carpete, não. Embaixo do bloco aqui, ó. Da cadeirinha, né? Talvez aqui embaixo também. Tá, beleza. Aqui, eu sabia que tinha. Show, vamos levar pra casa. Deixar spawnar uns e pegar quantas enderpearl a gente quiser. A salinha está suficientemente escura. Olá, Enderman. Dropa enderpearl. Nossa, que bom! Nunca mais vou ter que ter esse dilema aí de conseguir enderpearl, velho. Eu queria testar aqui também. Tá, parece que eu vou ter que fazer algum upgrade aqui pra isso aqui funcionar. Porque eu me lembro que o pessoal do Drip fazia isso. O spawn tá bem lento, né? A gente pode melhorar também de outras formas. Mas eu não tô mexendo nisso por enquanto. Só umas enderpearlzinho aí já tá ótimo. Tá, eu preciso de um desse aqui. Eu preciso de Living Rock. Eu poderia fazer uma farm disso. Na moral, quando a gente abre a dimensão dos elfos, tem tanta Living Rock lá que eu não sei. Não sei. Eu também não vou usar pra grandes construções com esse material, né? Então, eu acho que por enquanto tá de boa assim. Senão eu faria a farm. Mas eu quero dar uma olhadinha aqui. Opa, tem três cristais aqui. Tá, deixa eu dar uma olhada. Nível 1, nível 2. Tá, ok. Isso tá certinho. Não pode ter um nível 3 aqui. Se tiver um nível 3, quer dizer que deu cacaca. Mas a gente já tem aqui os cristalzinhos certinhos. Esse aqui, por exemplo, aumenta 8 de melee damage e 7% de resistência elemental. E olha esse do lado aqui, ó. Ah, não tem nada? Como assim? Pois é que, na verdade, tem que pegar na tua mão primeiro. Aí ele libera as porcentagens. Aí depois você pode botar ele aqui de volta, daí ele vai ter as porcentagens. Eu não sei por que isso, mas tudo bem. Esse aqui, Elemental Resistance. Esse aqui é muito parecido com o outro. Na verdade, os dois são iguais. Quem? Só qual é a chance disso acontecer? Tá. E a gente tem esse aqui, ó. Ilium Dynamism Gem, que esse aqui maturou durante o dia. Opa! Reach, Elemental Resistance, Dodge e Armor. Ó, dá pra aumentar mais ainda a armadura, hein? Na verdade, só de ficar na minha mão, já aumentou minha armadura. Olha, tá vendo? Caraca, ó, ó. Que viagem, né? Bom, eu tenho que deixar isso aqui acumular, então. Ó, tá quebrando, tá quebrando. Mais um aí, ó. Tá meio lento, né? Acho que eu vou aumentar o giro desse negócio aqui. Ó, nossa, que lentidão pra quebrar, velho. Pode ser que nesse meio tempo ele volte ao estado 2 e aí vai bugar a farm. É, mas eu acho que tá funcionando certinho, tá? Ele rebotou o líquido e ele vai gerar um cluster novamente. Aí, pronto, cluster nível 1. Tá, legal, legal. E aqui deve ter vindo mais um. Que não tem os porcentagens, tá? Ó, isso aqui é bom, hein? Movimento rápido, chance de crítico, alcance e dano de
Melee. Caraca, isso aqui é bom. Eu vou botar ele. Claro que não é o final, né? Porque pode sair muito melhores. Mas, por enquanto, eu tenho espaço sobrando. Por que não? Ah, antes disso, deixa eu dar uma olhadinha aqui pra ver se ele computa certo. Deixa eu pegar a espada na mão aqui. E aqui vai aparecer o damage. Melee damage, 19.21, tá? Eu quero ver se vai aumentar, ó. 19.21, ok. Vamos pôr nessa slot aqui do meio mesmo. Aqui. Beleza. Agora espada na mão de novo e vamos olhar aqui. Melee damage 21.08. Caraca, esse negócio dos atributos é muito bom. Ele realmente atualiza tudo, ó. Já aumentei meu dano também. Que top. Eu já explico lá pra vocês como é que a máquina tá funcionando, tá? Eu só vou fazer agora que tá de noite. Aproveitar, né? Pra poder craftar lá o pozinho luminoso. Tá, vamos pegar aqui embaixo. Vamos botar isso aqui, ó. Aí ele muda a pool ali, ó. Ficou embaixo da pool também. Tá vendo? Tá amarelinho. E agora a gente pode trocar isso aqui. Vamos trocar, então... Ó. Ele dropou tanto que dropou de novo e aí virou o pó energizado. Tá em outra pool, né? Que viagem. Não esperava isso. O bom é que essa paradinha rende pra um caramba. Então, vou botar aqui. Aí, beleza. Eu acho que não preciso tirar isso aqui. Veremos agora se precisa ou não. Vamos ver. Nossa, é muito pozinho. Mas dá pra fazer muita gema com isso aqui, mano. É só hoje que também eu tô querendo craftar isso aí. Caraca, lotou meu inventário. Eu acho que tá bom. Eu acho que tá bom. Lembrando que cada gema custa um só, né? Então, tá ótimo. Pronto, cara. Vai ter muito aí no estoque. Vamos ver aqui. Ó, acabou de fazer mais uma. Ouvi o barulhinho. Duas, na verdade. Se é que não deu pau no negócio, né? Não, tá aqui, ó. Caraca, mano, essa produção tá muito boa. Eu só não fiz maior isso aqui, e poderia ser feito maior, porque elas dependem desses cristais azuis. E a farm, aquela ali, ela não produz tanto assim, né? A gente tem que lembrar disso. Foi por isso que eu fiz isso aqui já faz alguns dias, pra gente poder ir rendendo e ter um estoque de coisas sobrando, pra não dar ruim. Ó, tem essa aqui que aumenta 8 de armadura. Pra gente ver quanto de armadura a gente ia ficar, se colocasse ela, dá pra botar na mão, como eu falei. Olha ali, cara, aumenta 2 peitoralzinhos. Muito boa essa gema. Mas eu vou falar a verdade pra vocês, que na verdade não aumenta só 8%. Ela aumenta 8% por causa da gema, mais 80% desses 8%. Chutando agora de cabeça, dá uns 15%. Por que que aumenta 15%? Por causa daquele cara que a gente pegou no último vídeo. Esse cara aqui, ó, ele aumenta 80% da efetividade. As gemas também recebem esse buff. Por isso que era importante, mano. Olha quanto atributo a gente consegue botar numa gema. 4 atributos. Esse aqui, ó, tem 8 de melee damage. Isso aí vai dar mais 15% de dano se eu colocar. É muito bom, velho. É muito bom. E essas são só as primeiras gemas, que a gente não pegou ainda muita coisa boa. É só esperar um pouquinho que isso aqui vai encher, cara. E eu quero selecionar as melhores gemas pra gente virar God. God mesmo. Mas é claro que isso aí é tempo. Então a gente tem que esperar essa máquina funcionar. Bom, vocês já viram ela funcionando aqui. Vocês viram que caiu, dropou as coisas e tal. Então eu vou falar rapidinho pra vocês como é que eu fiz isso aqui. Qual é a mágica da redstone aqui. Bom, ela é muito parecida com aquela outra máquina. Só que ela é uma versão reduzida, 2.0. E ela é estacável. Aqui a gente tem o dropper e ele vai tocar pra cá itens. Conforme o estágio da gema ali na frente. E aí aqui quando encher mais um item, ou seja, essa gema deve estar estágio 2. Exatamente, tá no estágio 2 ali, ó, a mais gordinha. Quando encher mais um item, ele vai mandar a picareta lá quebrar. Beleza. A picareta vai lá e quebra. Quando quebrar, o observador que tem aqui embaixo desse bloco vai mandar mais uma carga de novo e vai mandar o quarto item. Quando chegar o quarto item aqui, ele vai botar de volta os itens todos pra cá pro dropper e vai se resetar. Mas ele também vai mandar um sinal de Wi-Fi aqui pra cima pra esse cara aqui, que vai energizar os dois droppers e aí um vai dropar o cristal, o outro vai dropar o Illumination Powder aí, que a gente tava lá atrás. E é basicamente isso. Esse é o ciclo. Só que ele é estacável, ó, um do lado do outro. Cada um tem a sua frequência, é claro, para poder trabalhar de forma independente em cada um. Mas eu acho que deu para entender, né? Como eu falei, a gente vai ter que esperar isso aí agora funcionar para mim poder ter muitas gemas boas. Eu vou ficar aqui, AFK, de madrugada. E aí no próximo vídeo eu vou mostrar o resultado pra vocês. Pessoal, se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal. Bora acompanhar Elden Craft, como eu falei, eu contei algumas coisinhas aí. Vai sair coisa legal. Aguarda mais um pouquinho que o modpack já vai sair pra download. Eu só preciso esperar mais algumas coisinhas pra depois largar pra vocês, beleza? Então é isso aí, um abraço. Fui! Eu tava fazendo os testes com os carrinhos, cara. Caraca, o meu que tava comigo. Putz, nostalgia. Tá, eu me lembro que era no andar mais pra baixo, então nem vou perder tempo aqui não.